Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje vou ensinar para você como deletar arquivos pelo gerenciador de arquivos na hospedagem da Loophost. Host. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá por nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar tá acessando o gerenciador de arquivos. Caso você não saiba como fazer, basta assistir o primeiro tutorial aí na descrição. Então, após acessar o gerenciador de arquivos para estar tá deletando os arquivos do seu site é realmente bem simples. Então a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar tá acessando a pasta que você deseja estar tá deletando esses arquivos. Eu vou acessar a pasta public html onde estão meus arquivos, então basta dar dois cliques acessar. E aqui eu quero deletar todos os arquivos que estão aqui dentro dessa pasta. Então para deletar um arquivo é bem simples, basta você clicar em cima dele. Então caso você queira deletar apenas um único arquivo, basta clicar em cima. Ou caso você deseja deletar vários basta e clicando em cima deles com o shift do seu computador selecionado. Então eu quero deletar todos esses arquivos. Então, após selecionar os arquivos que você deseja deletar, basta simplesmente vir no botão aqui no menu superior e clicar em excluir. Aqui ele vai perguntar se a gente tem certeza que deseja excluir esses arquivos. Se você excluir os arquivos, ele automaticamente vai mover para a lixeira. Porém, caso você queira que realmente os arquivos sejam. Excluídos e não seja possível recuperar eles, você vai clicar na opção Ignorar a lixeira e excluir permanentemente os arquivos. Se ele for movido para a lixeira, você pode vir a recuperar esses arquivos dentre alguns dias até que ele seja deletado da lixeira. Porém, se selecionar essa opção, ele vai ser deletado da lixeira e não é possível mais estar recuperando eles. Então, após fazer isso, basta você selecionar e clicar no botão Confirm. Prontinho, agora os arquivos automaticamente vão ser deletados da sua hospedagem e você não vai ter mais acesso a eles e eles não vão estar tá mais ocupando espaço em disco da sua hospedagem. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!